você ligado na Globo. Os torcedores já estão animadíssimos, então a gente aproveita enquanto os times vêm para o campo. E a bola vai rolar, daqui a pouco o Caio para contar para a gente a avaliação que ele faz dos dois times. Grande jogo de futebol. O som do estádio tá bom, as duas torcidas agitadas. Ai, que bonito. Ah, empolgado. Até dá pra chutar no gol. Aí tem que tomar cuidado. Tenta a jogada. E aí na base do lançamento. Curtinha a bola. Vai bater ou vai cruzar? Aí o time recupera a bola num momento interessante. Bateu pra frente, a bola tá em jogo. Tenta achar o caminho pra chegar à área. Arruma, encara a marcação, dá uma gingada. Chegou perigosamente! Posição legal na observação do Bandeirinha. O lançamento, bola bem lançada. Faz a abertura. Foi pro drible, conseguiu dominar. Que passe. E o árbitro apita o fim da primeira etapa. 0-0 no placar. Teve mais iniciativa e tem mais time. Faltou botar a bola para dentro, mas teve situações e criou oportunidades para isso. É claro que a proposta deles é contra-atacar, joga por uma bola, mas às vezes pode arriscar um pouquinho mais. Bola em jogo para você, ligado na Globo, começou o segundo tempo. Vai chegar a bola limpa. Tenta a arrancada. Aí tenta a jogada. Vai bater ou vai cruzar? Bom o bote, o combate. Tenta a jogada. Pode até... Bateu pro gol! Vai chegar a bola limpa. Vai e faz o corte. Que passe. Ó, já jogou esticada a bola para tentar o contra-ataque. Tenta achar o caminho para chegar à área. Se manda para o campo de ataque. Aí é que é o perigo, ó. Dá pra bater no gol. Foi pra cima. Gingou. Ficou. Rolou pra quem? A posição é normal. Ele bateu pro gol.
foi buscar e meteu a mão direita na bola o goleiro. Fica viva a bola. É isso que eu gosto, é a atitude que ele tem em campo. Esse costume para dentro. Atenção à vibração de ambos os lados. Você vai contando o tempo aí, ó. Esse é o clima de um jogo de futebol decisivo. Tem quem cante, mas tem quem só pense. Bateu pro gol. Boa defesa do goleiro. Chegou perigosamente. Tentou um chute colocado para tirar do goleiro, jogar no ângulo. Acabou batendo mal. E aqui o jogo está encerrado.